Fucking tall. Oh, it's very bad, yeah. Very bad, mano. Puxando. E lá na aracás. Puxa. E aracás tanquinho. Puxa. Tá chegando. Tá soco, ó. Pode puxar. Tá soco, ó. Me ri. Puxa, puxa. Me ri, sabe? Puxa. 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 Salvamento aqui do bombeiro de Guarabiranga. Agora o pé. Olha o pé aí, olha o